A inteligência artificial está alterando completamente a forma como as empresas vendem. O uso dessa tecnologia está permitindo levar seus negócios a outro nível. Estamos falando de ganhos incríveis, recursos automatizados, aprimoramento de processos e vantagens que durarão por muitos anos. Hoje você vai descobrir os segredos de como a inteligência artificial pode revolucionar a forma como você vende. E fica até o final, que eu separei alguns aplicativos que eu tenho usado que vão te fazer vender mais, trabalhar menos e botar mais dinheiro no bolso. A inteligência artificial, também conhecido como IA, é a ciência e a tecnologia relacionada ao desenvolvimento de máquinas capazes de simular o comportamento humano. Essas máquinas são programadas para pensar como humanos, agir como humanos e trazer soluções inteligentes para problemas complexos. Ela também pode ser utilizada para atividades que normalmente necessitaria de inteligência humana, como por exemplo, jogar xadrez, dirigir um carro, tomar uma decisão em relação a um determinado procedimento. Atualmente, a inteligência artificial tem sido utilizada em diversos campos, como na medicina, no direito, no desenvolvimento de softwares e no marketing e no processo de vendas. Agora, só para a gente entender de uma maneira mais simples, pensa no seguinte: quanto que você precisaria pesquisar nesse momento para entender sobre um tema que você não tem muito contato, como por exemplo, sei lá, a escrita em sânscrito? Que ano começou, como ela é feita, por que ela foi desenvolvida, que povo fez ela e qual que é a importância dela dentro da cultura humana? Você levaria um certo tempo fazendo busca no Google, pesquisando em livros e finalmente chegando a uma conclusão. Como a inteligência artificial simula a inteligência humana e ela tem acesso a muita informação, se eu fizer essa pergunta agora para um software de inteligência artificial, ele vai me devolver todas essas respostas. Dá só uma olhada como é que seria. Eu vou filmar minha tela mostrando um software que está sendo disponibilizado gratuitamente. Se quiser saber que software é esse, fica até o final que eu vou te contar. O que é o sânscrito? Quando surgiu? Qual a importância dele na história e sua diferença para uma língua normal, língua falada hoje em dia? Estou perguntando para a IA, vou submeter, pedir para ela me responder, tá? Resposta da IA: o sânscrito é uma antiga língua indo-europeia falada na Índia e que surgiu cerca de 1500 a.C. É considerada a língua mãe de muitas outras línguas, como o hindu, o sânscrito, Gazena, Maranta, Baju, entre outras. O que ela fez? Em muito pouco tempo, você percebeu, em segundos, ela analisou o banco de dados, voltou com uma resposta e fez uma organização de uma informação que, se eu fosse buscar, provavelmente eu gastaria muito tempo para chegar nessa mesma conclusão, em especial com informações que estão disponíveis, mas que ela consegue organizar e te responder rápido. Agora, como é que seria a aplicação da inteligência artificial em vendas B2B? Existem diversos casos de uso e possibilidades de aplicação, entre elas análise de histórico de vendas, análise de dados, automatização de processos, definição de preço e criação de estratégias e campanhas a partir de dados históricos. Então pensa no seguinte: se você for analisar o teu histórico de vendas, você vai precisar de muitos dados e uma série de cálculos para entender seus principais indicadores. Quando eu olho para a aplicação da inteligência artificial, uma coisa que ela de cara pode analisar: será que o teu preço está competitivo ou não? Será que a tua taxa de conversão pode ser modificada se você fizer algum tipo de campanha mais agressiva? Por exemplo, o teu vendedor, toda vez que termina de fazer uma venda, tem que ir lá e digitar os dados desse novo cliente num novo software para que o financeiro possa faturar. Esse processo pode ser automatizado por uma máquina. Além disso, ele pode utilizar informações que não são tão óbvias para ajudar o teu time de vendas a ter mais eficiência no processo comercial. Vamos entender algumas aplicações da inteligência artificial na vendas B2B. Primeiro, análise preditiva e comportamento de compra. Soluções de IA permitem entender perguntas e comportamentos de um determinado cliente, entendendo qual é a propensão de compra que ele tem, quais são as dúvidas mais frequentes, quais são as necessidades e de que forma você gera segurança para esse cliente tomar a decisão. Outra aplicação: automatização do processo de vendas. Você quer ver uma coisa simples? Muitas empresas têm dificuldade de saber quantas oportunidades cada pessoa do time de vendas precisa para poder bater meta. Existem variáveis como ciclo de venda, característica do mercado, habilidade do vendedor, taxa de conversão do vendedor, ticket médio e diversas variáveis. Uma inteligência artificial com esses dados, em pouco tempo, ela consegue fazer uma análise preditiva entendendo quantidade de dias úteis, característica do período do ano, sazonalidade da tua indústria e falar exatamente quantas oportunidades seus vendedores precisam para conseguir bater meta. Outro uso muito comum é otimização de processo. Quanto tempo você tem para se conectar com o prospect? Quanto tempo você tem para conseguir fazer com que a venda seja efetivada? Quantos e-mails ou quantas mensagens, na média, você precisa enviar ou receber resposta para que essa venda aconteça? A inteligência artificial pega dados que muitas vezes você precisaria de muito tempo para analisar e consegue tomar conclusões inteligentes, olhando diferentes parâmetros e combinando essa correlação para te ajudar a ser ainda mais eficiente.
Última aplicação, recomendação de produtos. Você já reparou que quando você compra na Amazon, normalmente, né, a Amazon te recomenda alguns livros ali embaixo? Pois é, você pode achar que isso é simples, né? É só fazer um deparar. O cara comprou o livro A, vai comprar o livro B. Não, mas ela analisa uma série de fatores, como páginas que você visitou, comportamento de compra anterior, tua idade, dados em relação à região que você se encontra. E combinando esses diferentes dados, ela consegue tomar uma decisão e ter um nível de assertividade muito mais alto. Agora imagina o seguinte, o cliente foi até a tua empresa e contratou o serviço A, só que inteligência artificial pode perceber que clientes que contratam o serviço A têm mais resultados se contratar junto o serviço B. Pode ser que você dê um desconto, que você crie uma oferta, que você crie um pacote e a partir dessa análise da inteligência artificial, ela vai saber o que você pode recomendar para cada cliente, considerando N variáveis como faturamento, tempo de mercado, pessoa que você fala e outras características e te ajudar a ter uma assertividade para vender mais produtos, aumentar o teu ticket médio e aumentar o seu faturamento sem aumentar investimento em marketing ou em contratação de pessoas. Thiago, mas agora é o seguinte, cara, quais são os softwares que eu posso utilizar que vão trazer inteligência artificial para o meu negócio? Eu vou te dar dois exemplos, tá? Eu vou te dar exemplos práticos de como as empresas estão utilizando. Agora eu vou te falar onde que as empresas mais estão usando inteligência artificial. Primeiro, dentro do CRM, tá? O teu CRM produz muitos dados. Se eles forem analisados por uma inteligência artificial, vai te trazer visibilidade e insights de informações que hoje você não tem. Desde, cara, histórico de venda, dados estatísticos, comportamento do time, número de variáveis que podem estar impactando na tua venda e vai te dar insights e informações que vão te permitir ser mais eficiente. Outro tipo de ferramenta são ferramentas de análise de dados. Existem ferramentas que você consegue espetar, tá, dentro do teu banco de dados, dentro do teu CRM, e a partir disso ter lá uma série de informações te mostrando fatores do tipo, cara, se você continuar executando nessa velocidade, você não vai bater meta. Se você continuar vendendo esse volume, você não vai chegar no resultado que você busca. E esses insights vão te permitir antever cenários, criar plano de ação e resolver problemas antes mesmo deles se tornarem realidade. Outra aplicação de inteligência artificial são nos aplicativos móveis. Existem softwares que já gravam a ligação e já permite com que essa transcrição dessa ligação seja automaticamente imputada dentro do CRM. Permite com que uma troca de WhatsApp já alimente de cara o teu CRM. E a partir desses aplicativos móveis, você dá mais produtividade e mais velocidade para o teu time de vendas. Outro uso muito frequente são os chatbots. Os chatbots, eles podem tanto ser utilizados no teu site para tirar dúvidas, responder e até mesmo qualificar leads, muito melhor do que uma landing page, mas também pode ser utilizado internamente. Você pode ter um chatbot que ajuda o teu vendedor a vender mais. Então, toda vez que vier uma determinada objeção, o vendedor consulta no chatbot. Ah, o cliente achou caro. O que eu faço? Ah, o cliente disse que precisa pensar mais tempo. O que eu faço? Ele está ali a todo momento utilizando uma inteligência artificial e retornando com ações práticas e informações relevantes que vão fazer os seus vendedores parecerem muito mais inteligentes e terem muito mais eficiência no momento de fechar uma venda. E aí, propriamente dito, a IA ou inteligência artificial. Eu separei as principais que você pode conhecer. Você pode colocar o teu banco de dados e ela analisa diferentes dados e vai conseguir fazer de maneira preditiva a visão de cenários e planos de ações que te permite agir de maneira proativa para resolver problemas e explorar oportunidades em vez de deixar essas oportunidades passar. Legal. Agora, como é que as empresas estão utilizando a inteligência artificial e quais são os exemplos que você tem? A Microsoft tem um serviço chamado Azure Machine Learning, que é uma IA que você pode consultar ela e usar ela para construir outras aplicações dentro do seu negócio. Desde espetar ela numa reunião sua, no meeting, por exemplo, e dali já sair tanto transcrição quanto análise de como foi a reunião, até mesmo criar um chatbot inteligente que vai ser acoplado no teu site e que vai dar as respostas certas para os teus clientes ou para os teus potenciais clientes que estão te visitando. A IBM criou o IBM Watson, né, que também é uma inteligência artificial que compete com a Microsoft e que tem uma série de serviços disponíveis. O Watson, ele é muito elogiado, principalmente por conta da precisão e da velocidade de análise que ele tem. A Apple vem utilizando a inteligência artificial em vários aspectos dos seus serviços, principalmente na melhoria de produto, na pesquisa e desenvolvimento e na melhoria da experiência do usuário. Quando você usa um iPhone, você não percebe, mas tem muitos recursos ali que são inteligência artificial. Por exemplo, a própria Siri. É uma inteligência artificial que está fazendo esse processamento, não é uma consulta na internet. Ela está fazendo uma série de ações e analisando como ela pode executar. Outra coisa, quando você abre o seu celular e usa o Face ID, ali também é uma inteligência artificial que está utilizando reconhecimento facial para poder, dentro do banco de dados, analisar os teus traços e entender se você de fato é você e permitir ou não o acesso aos aplicativos. Um dos casos mais assustadores do uso de inteligência artificial aconteceu na Tencent, uma empresa chinesa. O que eles fizeram? Eles criaram uma inteligência artificial que analisava palavras-chave e comportamentos e conseguia prever o que as pessoas iam fazer. O modelo matemático ficou tão preciso que ele tinha um nível de exatidão sabendo, a partir de uma citação ou de uma palavra-chave, o comportamento exato que a pessoa teria. E a partir da
coleta de uma série de informações, como idade, região, sexo, nível de escolaridade, ela criava modelos exatos, onde ela conseguia antever o comportamento de compra das pessoas e usar isso contra as pessoas. Eu sei que quando a gente chega nesse nível, se torna um pouco assustador, mas isso é o potencial máximo que uma IA possui aplicada à venda. Então agora, eu vou para a tela do meu computador e vou te mostrar os principais aplicativos que você pode aplicar no teu dia a dia. Agora acontece o seguinte, eu quero fazer um desafio contigo. Se esse vídeo bater 200 comentários, eu vou fazer um vídeo construindo um processo de vendas do zero, usando um dos aplicativos que eu tenho aqui. Eu vou montar script, template e-mail, roteiro, tudo que você precisa para vender mais. Então, faz o seguinte, comenta aqui nesse vídeo o que a tua empresa faz, qual é o teu segmento. O segmento que mais aparecer vai ser o vídeo que eu vou produzir. E outra coisa, já compartilha com a galera, joga no grupo de WhatsApp, manda pro teu time de vendas, vamos fazer o teu segmento ganhar. Bora. Primeiro aplicativo de inteligência artificial, OpenIA. Essa empresa foi fundada por nada mais, nada menos do que por Elon Musk. Ela tem como propósito disponibilizar a inteligência artificial para a humanidade, tornando o mundo um lugar melhor. Cara, eu realmente fico impressionado com tudo com que essa inteligência artificial consegue fazer. E para você usar ela é bem simples, tá? Você consegue criar uma conta, já gratuitamente aqui. Eu vou me logar pelo meu Google, tá? Você tem a opção de logar pelo Google. Me loguei. Ele tem vários tipos de aplicação, tá? Desde criar texto, cara, criar códigos de programação, fazer geração de imagem. Então aqui ele te mostra várias coisas que você consegue fazer e vai te explicar como cada uma dessas coisas funciona e como você pode utilizar. Quando eu clico aqui na opção Playground, eu caio já no ponto onde eu começo a utilizar a inteligência artificial. Então imagina que eu quero criar um site para minha empresa. Site para venda de consultoria em gestão para pequenas e médias empresas. Escrever texto, áreas e CTA. Vou modificar, tá? Aqui a quantidade de caracteres que ela vai me trazer. Eu vou levar para 3.000 e vou pedir para ela executar. Então, essa inteligência está escrevendo todos esses textos, tá? Que eu vou utilizar na construção do meu site, por exemplo. Eu posso usar para N aplicações, desde fazer perguntas de itens que sejam importantes para mim, até mesmo fazer uma pesquisa mais profunda sobre um tema que eu preciso entender e construir artefatos e ferramentas dentro do teu processo comercial. Então, a gente viu um exemplo aqui, agora vamos ver um outro exemplo bacana. Eu quero um e-mail de prospecção para venda de serviço de contratação de pessoas, prospectando o RH da empresa, rapidez e valores competitivos usando o AIDA, sendo curto e objetivo. Dou submit, ela já traz olá primeiro nome, tá? Tá fazendo ali a estruturação usando o AIDA, né? E por último, né? Chamando para a ação. Então, criei um e-mail de prospecção. Ah, Thiago, poxa, você cria um e-mail melhor. Eu crio, mas 99% dos e-mails que eu recebo não usam essa estrutura e, por consequência, vendem menos do que poderia. Vamos ver um outro exemplo aqui? Ó, script de ligação para vendas de serviço de contabilidade focado em pequenas empresas que estão no regime simples. Agressivo, falando com quem não está procurando o serviço. Olá, meu nome é Tal, eu sou da empresa Tal. Estou ligando para falar sobre o nosso serviço de contabilidade para a empresa do regime simples. Vou colocar aqui para ele fazer mais elaborado, agendando uma reunião de diagnóstico. Vou mandar de novo. Reescreveu. Olá, meu nome é Tal, sou da empresa Tal. Estou ligando para saber se você está interessado em otimizar os seus processos contábeis. Sabemos que o gerenciamento do setor contábil de uma empresa pode ser bastante complicado, em especial se você estiver no regime simples nacional. Não está perfeito, esse final não faz muito sentido, mas você entende que isso aqui foi feito por uma máquina que nunca fez prospecção outbound e que não entende nada e usou o seu banco de dados para construir essa informação do nada e criar uma abordagem extremamente assertiva, que é melhor do que 80% das ligações que eu recebo de pessoas tentando me vender alguma coisa. Essa ferramenta aqui, ela se propõe a transcrever a sua reunião, identificando quem são as pessoas que participam da reunião e te dando importantes insights para otimizar o teu processo. Você pode aplicar ela tanto no processo de capacitação do teu time, quanto na melhoria da tua taxa de conversão. Então, eu estou usando e estou absurdamente impressionado com a capacidade dela de transcrever tudo e me trazer informações relevantes.
Então, aqui o que ele faz? Ele separa os speakers, eu poderia ter colocado o nome das pessoas, tá? Ele me dá tudo que foi falado pela pessoa, ele marca ao longo do tempo pra eu poder saber. Isso aqui, cara, me dá um ganho absurdo para ter mais velocidade, para melhorar a qualidade da reunião, para treinar o meu time e mais. Saber se meu cliente está falando a verdade, se não está, e o quanto que as informações que ele está fornecendo são úteis. Tá? Eu estou usando o plano gratuito, não paguei absolutamente nada. A única desvantagem que ele tem é que, nesse momento, ele só entende inglês. Última plataforma, a Zia da Zoho. Cara, a Zoho é uma empresa de tecnologia global, tá? Que tem diversos aplicativos e ela desenvolveu uma inteligência artificial que roda em cima do CRM da Zoho. A Zia, ela funciona como um assistente virtual. Ela te permite executar uma série de atividades com muita facilidade a partir da sugestão ou da solicitação para ela, mas também ela faz análise para otimizar o teu processo, compreensão de oportunidades, gera insights para o teu time de gestão poder retroalimentar o processo de vendas a partir de um determinado comportamento e te mostra onde que estão os principais desafios e as oportunidades que existem nesse momento dentro do teu funil de vendas. O que acontece com a Zia? Cara, ela é 100% acoplada ao CRM da Zoho. Então, assim, para você poder ter mais benefícios, você vai precisar migrar o teu CRM para dentro da Zoho, mas te aconselho a minimamente fazer um teste e analisar e ver o impacto que isso vai causar na tua operação, além de ser uma das soluções mais acessíveis que existe. Eu vou deixar um link para você fazer um cadastro e testar a Zia aqui na descrição desse vídeo. Assim como no passado, né, apenas o clero tinha acesso à leitura e a gente acreditava que nem todo mundo precisava ler, e a partir do momento que a humanidade ampliou a quantidade de pessoas que sabem ler, a gente conseguiu criar uma sociedade mais rica e mais próspera, a inteligência artificial é parecida. Hoje, ainda é algo que assusta, algo que parece um pouco filme de ficção científica e que poucas empresas efetivamente estão utilizando a inteligência artificial. Principalmente porque se você não tiver dados, a inteligência não tem o que analisar. Então não adianta você ir para a inteligência artificial se você não tem um processo de vendas, se você não está usando um CRM, se o teu time não está alimentando com informações. Sem dados, a inteligência artificial não vai conseguir fazer absolutamente nada. Mas o que você precisa entender? O básico precisa ser muito bem feito, mas o diferencial competitivo que a inteligência artificial vai proporcionar para quem começar a utilizar ela e o quanto ela está se tornando acessível, isso vai criar um abismo entre os negócios que fazem as análises corretas com a inteligência artificial e exploram insights das empresas que estão no passado ainda vendendo no network, usando papel e caneta. Me conta aqui embaixo, o que mais te impressionou no uso da inteligência artificial? E lembra do desafio que se bateu. 200 comentários, eu vou fazer um processo do zero. E para você que não sabe muito bem como vender no B2B e quer melhorar o seu processo de vendas, vou deixar um vídeo aqui que eu te explico em detalhes como você monta um processo pro teu negócio. Tô te esperando lá.